Gente, a Radija tá dormindo. Aí, ó. Tá a bique dela, né? Essa é a Radija dormindo, minha filha. Tá vendo? Deita de qualquer jeito. Uma ótima madrugada toda, gente, tá? Tá aqui no banheiro, né? Acabei de tomar um banho. E mostrei minha filha dormindo, roncando, um soninho bem gostoso. Amanhã vai ter mais vídeo, tá? Um beijo.